Vídeo novo no ar! Finalmente vim aqui compartilhar com vocês sobre a minha vida, não é mesmo? Porque eu tô um pouco sumida nos últimos tempos. E o vídeo de hoje é vídeo de comprinhas. Eu sei que vocês amam e eu amo gravar vídeo de comprinhas, porque eu amo fazer comprinhas, sempre digo isso aqui. Só que o que acontece? Eu deveria ter feito o quê? Comprinhas de Nova York. Eu fiz comprinhas de Nova York? Não fiz comprinhas de Nova York. Então assim, e aliás, se você não viu meus vídeos de Nova York, eu vou deixar aqui nos cardzinhos, vou deixar aqui também na descrição pra vocês conseguirem ver. Tem dois vlogs e tem a Homes comigo, tá super legal, tô com saudade. Toda vez que eu vejo os vlogs, eu fico com uma saudade a mais. Então vão lá, assistam, pegam dicas. E se vocês quiserem que eu grave um vídeo mais específico de Nova York, deixa aqui embaixo nos comentários. Tem muitas de vocês pedindo pra eu fazer, por exemplo, preço de hotel, todas essas coisas. Então deixa aqui embaixo nos comentários que eu faço e me deixa aqui também as dúvidas que vocês têm, tá? Só que aí o que aconteceu? Eu fui pra Nova York, misturei todas as coisas, tem coisa que eu nem lembro mais que eu comprei lá. E aí eu resolvi pegar comprinhas de Portugal. Essa deve estar se perguntando. Milena, você foi pra Nova York e depois foi pra Portugal? Não, mas meus pais estavam lá em Portugal e tem uma loja que eu amo em Portugal. Então, assim, sempre quando eles vão lá, eu faço uma lista de pedidos pra eles trazerem as coisas pra mim de Portugal. Então, tem comprinhas de Nova York, tem comprinhas de Portugal e tem umas comprinhas aqui do Brasil, porque eu consegui comprar umas paradas assim que eu tava. Umas paradas. Bem carioca, né? Consegui comprar umas coisas que eu tava super, super, super querendo num preço muito bom. Então, eu vim aqui compartilhar com vocês também. Então, assim, tem de Nova York a CA e é essa a intenção do vídeo. Como eu disse pra vocês, tem um tempo, né, que eu voltei de Nova York. Então, na hora de eu pensar nas coisas que eu comprei, eu fiquei um pouco, tipo, perdida. O que que eu comprei? Não lembrava mais. E aí, eu olhei pro meu celular e lembrei. Comprei meu celular em Nova York. Então, comprei o iPhone 11 Pro. Não é o Max, é só o 11 Pro. Eu ia continuar, não é pra continuar. O 11 Pro é esse aqui que tem essas três câmerazinhas. E eu comprei essa capinha também, depois vocês vão ver, mas eu comprei uma carteira lá. E eu comprei essa capinha aqui, que é da Kate Spade, ó. Ai! E aí, muito, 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 muito linda, sério. O celular era o 6S. Já tava muito, muito, muito antigo pra trabalhar, pra produzir conteúdo, enfim, pra viver na vida mesmo. Tava muito difícil. Eu não conseguia conversar no WhatsApp com as pessoas porque dava a memória cheia, sabe? Eu acho que com dólar, nessa situação que tá, não tava valendo tanto, mas quando eu fui, o dólar tava 4,30, 4,50. Eu fiz um esquema muito legal, vou contar aqui pra vocês super rápido. Mas eu descobri que em algumas casas de câmbio você consegue parcelar o dinheiro que você compra. Então, assim, muita gente fica na dúvida de comprar. Comprar aqui no Brasil parcelado ou viajar e comprar lá à vista. Assim, você parcela o dinheiro, a compra do dinheiro do dólar aqui e leva o dinheiro todo lá e compra lá à vista. Mas aqui você tá parcelando, sabe? Isso é uma estratégia boa se o dólar não estivesse tão alto quanto está. Então fiquem de olho. Mas enfim, eu comprei esse celular, estou muito apaixonada. Se você não viu minhas fotos lá em Nova York, não tem visto minhas fotos recentemente, tem a câmera, a terceira câmera, que é a diferença do iPhone Pro, é essa terceira câmera. Não chega a ser uma fisheye, mas é tipo uma câmera de GoPro, sabe? Mais ou menos assim, ela dá uma amplitude muito maior de espaço. Isso é muito legal, principalmente em viagem, em lugares que você quer mostrar um pouco mais da paisagem, porque pega muito mais. E as fotos também ficam com uma luz super diferente nessa câmera. Então, tô gostando muito, pra mim foi super investimento, valeu super a pena. É caro, mas assim, eu tinha comprado meu último 6, então assim, daqui a uns 3, 4 anos eu troco esse aqui de novo. Eu já mostrei a capinha pra vocês também. Eu vou mostrar a minha carteira da Kate Spade, que é muito uma carteira diferente, assim, sabe? De uma cor diferente, com uma coisa mais bonitinha. E aí eu fui no Outlet, se vocês não viram. Vão lá. E aí, assim, nem foi tão caro, assim, óbvio que não é um preço baratinho. Mas como era no Outlet, nem foi um preço muito caro. Então, eu não lembro exatamente quanto eu paguei. Mas eu acho que eu paguei uns 50 dólares nessa carteira. Foi mais ou menos isso. E ela é um modelinho assim, ó. Eu amei essa cor. Tipo, eu amei. Eu resolvi que tinha que ser essa. E resolvi que tinha que ser essa. Foi isso. Enfim, minha carteira tá uma zona, gente. Eu não vou conseguir mostrar direito pra vocês. Mas ela é muito, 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 muito espaçosa. Tem muitas divisões, assim, que dá pra colocar, por exemplo, que eu coloco documento. Aí dá pra colocar um monte de cartão. E tem, ó, uma, duas, três, quatro, cinco divisórias. Então, bastante coisa. Amei, tô apaixonada. Amo a Kate Spade, já amava a Kate Spade há muito tempo. Já que estamos falando de comprinha de outlet, de investimento, vou mostrar logo pra vocês uma das coisas que é mais especial, uma das comprinhas, assim, mais especiais. Eu não tava planejando comprar, mas eu cheguei lá, tava na promoção, tava um preço bom. Falei, por que não comprar, não é mesmo? Já vou deixar pro final a coisa mais baratinha, que é da C&A que eu comprei. Fiquem aí até o final, gente. Me dê view aqui nesse canal, por favor. Tô aqui gravando vídeo pra vocês. Vocês pediram, agora fica aí até o final. A minha compra super especial de Nova York foi essa bolsa. É uma bolsa da Coach. E assim, eu acho que o preço dela normal deve ser uns 2 mil reais, mil e poucos, 2 mil reais. E no Outlet eu paguei 100 dólares. Então assim,
Se você me perguntar se vale a pena ir no Outlet de Nova York, se você tiver querendo comprar alguma coisa, se você estiver disposta a comprar alguma coisa assim dessas marcas um pouco mais de luxo, vale super a pena. Eu fiquei super na dúvida porque, se vocês não estão, se vocês estão conseguindo ver, ela é de um modelinho assim menor. E eu queria um modelo de bolsa preta maior, sabe? Só que depois eu não me arrependi nem um pouco de ter comprado ela, porque ela é muito espaçosa. Tipo, muito. Eu fiquei usando ela lá na viagem e consegui levar todas as coisas que eu queria. Coisas essenciais assim do dia a dia, sabe? Dava tudo. Ela tem essas três divisórias aqui, ó. Uma aqui, que prende com esse negócio... E aí aqui no meio ela tem um zíper. E aí ela é super espaçosa aqui no meio, ó. Eu achei espaçosa. E mais um espaço aqui, assim. E aí ela vem com... Você pode segurar ela nessa alcinha. Mas ela também vem com essa alcinha grandona de deixar assim penduradinho. Vou mostrar então minhas comprinhas de make. Não tem muitas comprinhas de make, porque o dólar quando eu fui já tava super caro. Então eu resolvi dar assim uma selecionada nas coisas que eu comprava. E resolvi priorizar coisas que não vendiam aqui no Brasil. Acabou que não deu tão certo, porque por exemplo eu comprei uma máscara que eu não sabia que já tava vendendo aqui no Brasil. Tudo bem. Mas eu tentei comprar coisas assim que eu vi as pessoas indicando e que aqui no Brasil não vende, que eu não consigo achar e tal. Enfim, de farmácia eu comprei esse blushzinho aqui da Milani. Foi com certeza, assim, uma das melhores comprinhas que eu fiz de Nova York, porque eu tô apaixonada nesse blush. Ele com certeza vai entrar em favoritos, em tudo. Eu tô com ele hoje, ó. Ele super combina com o tom de pêssego que eu gosto. Ele tem os detalhes assim, marmorizados em vermelho, tá vendo? Em vermelho, rosinha. Enfim, eu fiquei muito apaixonada, tô usando ele todos os dias. Abandonei todos os blushes que eu tenho, tô usando ele todos os dias. E aí, eu comprei essa máscara também, porque eu tinha visto a Nina Secrets indicando no vídeo dela de favoritos do ano, eu acho. E eu falei assim, ah, eu vou comprar, que acho que não tem aqui no Brasil. Aí eu comprei 2 dias depois, lá em Nova York mesmo, depois de ter aberto a máscara, eu vi que vende aqui no Brasil. Eu falei, podia ter pesquisado, não é mesmo? Uma blogueira de maquiagem nada atualizada. Enfim, eu tô gostando bastante. Ela não é, tipo, a melhor máscara do mundo, mas ela não me dá alergia, o que é um ponto que já torna ela uma máscara muito querida. Pra você conseguir um resultado legal dela, você precisa passar bastante camada. Mas eu tô gostando bastante. Bom que eu fiz as comprinhas, já tô dando review aqui pra vocês, né? Porque eu já testei tudo. E aí vem uma das comprinhas mais especiais de todas de Nova York, que, né, make. E eu resolvi comprar uma paletinha da Tarte. Eu queria comprar a grande, mas pensando no lado do consumo real, assim, óbvio, dinheiro entra, mas a diferença de preço nem era tão grande. Eu acho que a paleta grande era 30 e pouco, e essa aqui foi 20 e pouco, assim, diferença de 10 dólares, o que é muito pouco pra uma paleta pequena, uma paleta grande. Eu resolvi comprar uma paleta pequenininha, porque como eu tô trabalhando fora, e eu fico muito tempo na rua, e às vezes eu vou me arrumar na casa de amigo, de namorado e tudo mais, é muito ruim ficar levando uma paleta grande, né? Foi a melhor decisão da vida. A única coisa dela é que ela não tem preto, mas depois eu quero comprar pelo menos uma sombrinha solta preta, ou uma paleta pequenininha em um preto, e aí dá pra levar duas paletas assim, pequenininhas na bolsa. E aí eu comprei essa paleta, que é a Tartelette Party, e tô aqui com ela hoje, ó. Eu tô só com uma sombra na pálpebra, e olha como ela é super pigmentada, super, né? Eu amei, sério. E a coisa que eu acho que eu mais amei, que toda hora eu fico olhando pra ela e fico assim, ai, não acredito que eu comprei você, é o cheiro. Sério, o cheiro de todos os produtos da Tarte. Tem outro aqui que eu comprei, vou mostrar pra vocês. O cheiro é incrível. O cheiro tem cheiro de chocolate, sabe? Um cheirinho assim de chocolate que não chega a ser enjoativo. Olha que coisa mais linda essa paletinha. É toda nos tons que eu realmente mais uso hoje em dia, que são tons mais quentes. Tem um pouquinho de brilho, que é ótimo. Se eu quiser colocar um pouquinho de brilho na make, dá. Então, tô apaixonada. Apaixonada, assim. Último produtinho, que também foi da Tarte. Como eu disse pra vocês, eu queria muito comprar produtos da Tarte, que era uma marca que não vende aqui no Brasil. E aí, eu comprei esse iluminador. E olha, eu passei um pouquinho, sério. Eu peguei o pincel, esbarrei aqui uma vez e ficou assim. Sério, os produtos da Tarte são muito pigmentados. Eu não acho eles num preço caro. Esse aqui foi 19 dólares. É isso, ele tem um tonzinho, assim, um pouquinho mais champanhe, né? Perfeito. Perfeita, Tarte, você ganhou meu coração nessa viagem e eu quero que você venha aqui pro Brasil. E eu acho que é basicamente essas comprinhas de Nova York. Como eu disse pra vocês, não tem tanta coisa assim, então eu vou partir pras coisas que eu ganhei em Portugal. Eu tô com medo de ter coisas que eu esqueci. Então se tiver, e se for alguma coisa muito favorita, eu mostro aqui pra vocês no vídeo de favoritos. Mas enfim, vamos começar. Eu não sei se mostrei aqui pra vocês, mas teve um tempo atrás que quando meus pais foram pra lá também, eu fiz algumas encomendas e eles trouxeram muitos lencinhos. Vou deixar o vídeo aqui, que tá super engraçado, porque assim, sei lá, minha mãe trouxe uns 20 lencinhos pra mim. E hoje em dia eu tenho uma coleção de lenços em casa depois daquela viagem. Mas ela tinha trago um echarpe grandão de oncinha, e indo pro trabalho eu deixei cair no metrô, perdi. E aí dessa
dessa vez ela foi e encontrou esse aqui na Zara, que é super bonito. Eu uso muito isso, eu tenho usado muito aqui, assim, mesmo o frio não sendo um lugar muito frio. Eu uso como um acessório, assim, nos dias que estão um pouquinho mais frios, nos dias que estão um pouquinho Os dias que estão um pouquinho mais chuvosos. E, enfim, eu amei a estampa. Eu amo esse negócio de animal print. Esses preços, assim, essas coisas, assim, eu não vou lembrar tanto de valor. Mas eu acho que foi entre 10 e 20 euros, por aí, sabe? Então, amei. E aí, ela trouxe algumas blusinhas. Ela trouxe muita blusa preta. Não vou mostrar aqui, porque, assim, é muita blusa preta. E eu uso muito preto na vida. E aí, ela trouxe minhas blusas, assim, pra tentar tirar o meu mood de preto, né? Por mais que agora eu tô super verão aqui hoje, né? E é uma blusinha bege. Ela montou altos looks pra mim lá. Eu pedi... Tipo, pedi uma peça e ela trazia o look completo. Vou mostrar pra vocês. É da Zara, eu acho. Não, essa aqui é da H&M. E eu acho que ela foi uns 15 euros, por aí. E essa aqui é da Stradivarius. Eu não sei quanto foi, mas essa aqui eu acho que foi bem mais baratinha. E ela tem aqueles ombros, assim, de ombreira, sabe? Que tá super usando. E eu tava super querendo usar e comprar também. Esqueci de uma coisa. Esqueci de uma coisa, assim, super importante em Nova York, que eu não mostrei aqui pra vocês. Pausa. Interrompam. Eu esqueci de mostrar a compra mais especial de todas, que é o meu produtinho da Glossier. Eu não usei, não testei, porque eu falei assim, eu só vou abrir ele depois que eu gravar o vídeo de comprinhas, que era pra me forçar a sentar aqui e gravar o vídeo de comprinha pra vocês. Se vocês não viram o vlog, vão lá, assistam, porque eu fui na loja da Glossier, que é uma marca super, super, super incrível de produtos de cuidado com a pele, de maquiagem. Vão lá assistir o vídeo que vocês vão entender. Enfim, a Glossier tá bombando e ela é super minimalista, tem uma pegada assim, que eu acho que é justamente isso que as marcas de maquiagem hoje já estão tentando se transformar, sabe? Ter uma pegada assim um pouco mais minimalista, porque é meio que como o mercado tá indo e as pessoas também. E foi um dos melhores momentos da viagem, porque a loja é incrível. Então assim, vale a pena, assim, vale a pena do passeio e os produtos não são caros. Então eu comprei esse aqui, que é o Milk Jelly Cleanser. Ele é mais ou menos um condicionador de limpeza facial. Eu fiquei super curiosa, tem várias coisas assim que são meio que diferentonas assim. Eu vou testar e eu conto aqui pra vocês, mas o atendimento foi tão fofo, a moça foi tão fofa, a loja é tão fofa que assim, eu recomendo vocês irem pra passear na Glossier porque é incrível. Amém. Voltamos pra programação Portugal, pras compras de Portugal. Teve uma coisa que eu pedi, foi encomendinha mesmo. Eu olhei o site quando eles estavam lá e eu vi essa saia. Ela é uma saia midi de couro e plissada. Todas as coisas de couro que eu vejo, eu tô comprando. Vou compartilhar aqui com vocês uma calça que eu comprei, que eu fiquei apaixonada. Enfim, eu acho que eu vou usar muito. Eu amo saia midi e eu amo saia de couro. E eu fiquei apaixonada nessa cor. Eu fugi do preto, tinha a opção de ser preta. E aí eu comprei essa cor, assim, que fica entre um vinho, entre um marrom, né? É mais ou menos isso. E aí, por último, a última coisa que eu vou mostrar pra vocês, que não foi uma encomenda, mas minha mãe trouxe por livre e espontânea vontade. E eu tava precisando muito, porque eu amo, eu uso muito. Que é uma Mom Jeans, que é da Stradivarius também. Mais uma peça da Stradivarius. Eu acho que ela foi uns 20 euros. Ela tem esse bolso aqui com detalhezinho, meio que descosturando. E ela é uma mom jeans mesmo. Amo. Aí, tem umas coisinhas que eu comprei aqui no Brasil que eu quero mostrar pra vocês. E aí tem uma coisa que, assim, não sendo aquela blogueira que fala, ai, tem muita gente me perguntando. Mas realmente tem muita gente me perguntando. Que era da onde é um óculos que eu tô usando em várias fotos. Eu viajei pra praia, eu tava com esse óculos. E eu viajei pra Nova York, eu tava com esse óculos. E todas as vezes que eu tô com esse óculos, as pessoas me perguntam onde esse óculos é. Então, esse óculos daqui, que é da Zara. Olha, eu me sinto muito mulheres ricas com esse óculos. Mas enfim, ele tem esse formato assim, um pouquinho mais diagonal. E eu usei muito ele. Eu usei muito ele na praia, eu usei muito ele lá em Nova York. Na verdade, em Nova York eu só usava ele. Eu acho que vocês também amaram, por isso que eu tô aqui mostrando pra vocês. Eu acho que ele custou uns 170 reais na Zara daqui. E aí é nas comprinhas aqui do Brasil. Vou mostrar aqui pra vocês essa calça. Eu tava falando que tô com muita coisa de couro. E não é mentira, eu tô com um short de couro, uma saia midi de couro, uma saia curta de couro, essa nova saia midi de couro e essa calça nova de couro que eu comprei na Zara. Eu vi ali na Secrets usando essa calça e aí eu fiquei louca, fiquei apaixonada. Falei, nossa, amei o look, amei a calça. E aí, por acaso, sei lá, 2 dias depois eu fui na Zara e a calça estava lá. Experimentei, amei a calça e ela está aqui no vídeo de comprinhas que eu comprei. Aquela super controlada.
Ela tem esse elástico aqui, assim, mais justinho. E aí ela vem aqui um pouquinho mais larguinha, sabe? Enfim, eu não tenho foto com ela ainda. Mas depois eu posso fazer e mostrar pra vocês lá no Instagram. Inclusive tem foto da Nina Secrets. Eu posso botar aqui pra vocês no link da descrição. Foi a foto que eu vi. Por último, falei pra vocês que quem ficasse aqui ia ver uma dica super especial, super baratinha, de um sapato que eu comprei na C&A. Quando eu viajei pra Nova York, eu tava louca num sapato desse, que é um coturno. E aí eu procurei em vários lugares, mas em todos os lugares que eu procurava, eu não gostava, achava muito bruto, achava que não tava muito legal. Ou eu cheguei a achar o Dr. Martens, mas assim, tava, sei lá, US$ 600. Eu falei, não. E aí, eu vi uma indicação da Gabi Kisten. Ela tem no YouTube também, vou deixar aqui embaixo pra vocês verem. Eu vi uma indicação dela nos stories mostrando que tinha um coturno super parecido com o Dr. Martens na C&A. Foi um dia aleatório que eu fui no shopping e falei assim: ah, vou lá na C&A, dar uma olhadinha, vai que eu gosto do coturno. Por mais que eu já tava assim, super desesperançosa de que eu fosse encontrar alguma coisa, porque eu já tava procurando, sei lá, 2 meses e não encontrava nada. E aí, consegui comprar, gente. E é ele. Eu tô muito apaixonada por ele. Eu achei ele super delicado, assim, delicado dentro dos padrões de um coturno, sabe? Porque coturno realmente é muito grotesco. Por causa dele também que eu resolvi juntar, assim, comprinhas internacionais nesse vídeo, porque eu fiquei louca, apaixonada. R$179,90, se eu não me engano. E esse aqui eu calço 39, mas eu comprei esse aqui o 38. Então, de repente, vale a pena isso. Você calça 38 ou 37, porque ele tem uma forma bem grande. Amei! E é isso! Essas foram as minhas comprinhas. Super feliz de compartilhar elas aqui com vocês. Estava devendo isso a vocês há muito tempo. Então espero que eu tenha suprido aí com várias dicas, com várias coisas que eu trouxe aqui nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gosta de me acompanhar aqui, não esquece de se inscrever no canal. Deixe seu like pra mim, que é super importante. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!